Agora temos aqui teus amigos aqui da, que a gente tivemos na escola, os três, pá. O João Manel, Calçado, o filho de Luís Charreta, e o meu amigo Luís Ribeiro, o Ivo Silva, os três dos anos 60. Aqui no Cabo do Raminho, neste dia 11 de maio de 2021, fica registado para sempre que o grande mestre Luís Ribeiro veio aqui para meter o teto. Aqui o José Manuel, filho de Luís Charreta dos Altares, pá, que a gente vê-lo pouco, que ele anda sempre aí ocupado e também com obras, mas muita gente dos Altares e aqueles rapazes da nossa idade o conhecem. Ó, José Manuel, tu é sempre mais trabalhinho também, não é? Sempre. Sempre. Ficaste ao trabalho desde pequenino e nunca mais paraste. Estou-te a ver ainda já com, talvez com 12 anos, tu já eras um gajo grande ao pé da gente, que a mala a sair da escola. A gente dizia para o João Manuel nunca mais sair da escola. Ó, João Manuel, para. Estamos, amigos, cá estamos aqui no nosso raminho, Freguesia Norte da Ilha Terceira. Cá estamos nesta beleza, os pássaros cantam, vemos ali os cerrados verdinhos. Esta casa aqui, precisamente há 30 anos, estava eu aqui a viver nesta casinha que hoje já está desta forma, como podem ver. Morava eu aqui há 30 anos. Os belos tempos do passado, os melhores tempos, costuma-se dizer, vão-se passando. E ai, tanta casinha que tem por aí já caída, cada uma com a sua história. A todos quero saudar, estou aqui para cantar, para vocês imigrantes. Terra de fartura, onde a saudade perdura, dos Açores tão distantes. Essa saudade que magoa, que não deixa a dor à toa, e nada fica como antes. E no meu fraco cantar, lhes quero desejar o melhor que o mundo tem. Quem de lá partiu,
a pegar. Vamos lá ver o banho. Vai encher toda a voz. Oh António, temos aqui, olha o José Manuel, olha o José Manuel de Luz Charreta, está aqui, da Vinha Velha, pá. Nossa, não conhece ninguém. Olha o Luís Ribeiro, o nosso amigo António em Teloar, está a ver a gente. Aguenta António, ai, quando chegares cá, o Caterpillar vai trabalhar. O Neves está, o meu amigo Neves tem lá em cima um Caterpillar, tu vais ver essa terra toda, ali da Canal Smoke. O Luís aqui a trabalhar para ganhar uma fama medonha. Sim, para grande tete. O que é que ele está ali a fazer? Eu também quero um igual. O meu amigo Luís Ribeiro é o rei dos tetes da Ilha Terceira. O rei. Como é só há um, é o Luís e mais nenhum. Mas o que tens? Um cavaco. E daqui a dias é os alumínios, daqui a dias vai ser alumínios. Transirpeia. Gamurpeia, não transirpeia. Ah, é, Gamurpeia. Que o Luís vai meter aqui uns coisas e isso vai ficar com luz, pá. O meu amigo Luís Ribeiro, daqueles velhos tempos que temos na escola e agora juntos para o trabalho. Juntos, eu a ver-te. É só para dar ganga. Eu aqui só a fumar o nosso amigo Luís, olha como ele está contente a trabalhar, está contente, um belo dia aqui de maio, a gente aqui há 20 anos, a gente vai sentir saudades desses tempos. Quer pegar mais uns 10 ou 15 tetes destes? Daqui a 20 anos o Luís vai dizer, ai, ai quem pregasse tetes daquela maneira. Deixa a dor à toa e nada fica como antes. E no meu fraco cantar, mas quero desejar o melhor que o mundo tem. Quem de lá partiu voltará a sorrir com um sorriso triunfante. Trago o recado da ilha que vos entrego a cantar, meus amigos e amigas. Ela nos manda abraçar. Por mais forte que tu sejas, nunca deves esquecer. Por mais longe que tu estejas, na ilha que te viu nascer. E é aqui o pessoal está trabalhando, está um belo dia, para um dia quente, mesmo bom para se meter um teto numa casa. E é esta malta que aqui está, pessoal também da minha idade, que andámos na escola juntos. Uns derivaram para uma coisa, outros para outra. E os anos estão-se passando rapidamente. Outro dia a gente olha uns pequenos, pá, e já estamos a ficar uns velhinhos, pá, o que é a vida. Pá. Mas aqui o Luís ainda se aguenta bem aí em cima daí de umas tábuas, ainda se equilibra bem e vai metendo uns tetos aí nessas casas, já meteu muito teto o Luís, muito, já fez aí muitos tetos que ficam da mão dele, ficam restados da mão dele e está a ficar bom. Ei, que belo dia. Não é fácil ver aqui na Ilha Terceira um dia sem uma nuvem, maravilhoso. E já temos ali umas uma cozinha para a gente comer, que eu fiz aqui uma surpresa aqui ao Luís, passou aqui a um amigo que trouxe qualquer coisa e depois da gente meter o teto a gente vai pescar qualquer coisa. Isso agora também usa-se muito aqui, essas digamos essas folhas aqui de, isso é tipo um esferovite, mas é mais duro, para que o teto
fique mais isolado de calor, de frio, mais de ruído, mais proteção para os tetos. Antigamente não havia nada disso, era um tetozinho para cima, mas agora é assim, olha bem, olha o que está aqui, olha o que está aqui, aquele grande petisco da nossa Ilha Terceira, é aqui mesmo numas folhas de figueira, muito fresquinhas, que alguém trouxe há bocadinho, e trouxemos um pão de milho, uma garrafinha de tinto, e é aqui em cima desta mesa, e nesta beleza, nesta paz, neste sossego, que a gente vai petiscar aqui qualquer coisa, com a cabeça de alho, e é assim, se vai passando aqui a vida aqui na ilha, com esse petisco tão apreciado também pelo nosso povo, pelos nossos imigrantes que andam pelo mundo, que são daqui da ilha e que são dos Açores, tanto que apreciam umas lapinhas. E é, olha, como podem ver aqui nesta beleza, nesta paz, neste sossego que a gente, então, depois de meter o teto, a gente vai, estamos já aqui a petiscar qualquer coisa, não é? Vamos conversando, vamos trocando algumas impressões. As coisas estão chegando, e o nosso amigo, o meu amigo João Neves, aqui do Arte e Pedra. Isso é serviço pedido, é serviço feito. Aqui que o nosso amigo João aqui já está aqui no raminho para vir trazer as pedras, para os peitoris e para as portas. Olha elas aqui que é um luxo. Aqui é brilhar com sol. E de por cima a preço de custo. Epá, isso é aqui preço... com a granita aqui, é uma maravilha, não absorve a umidade. Está sempre a brilhar. Um espetáculo. Está a casa quase pronta. Está. Que fica na zona industrial de Angra do Heroísmo, também veio-me trazer já as pedras para os peitoris, e sempre que precisarem também alguma parte aqui do nosso amigo João, que gosta de trabalhar e servir bem as pessoas e que trabalha bem ali na zona industrial de Angra, passem por lá que ele está sempre pronto para vos atender. E é mais um amigo que ganham, e um bom trabalho também que ele também realiza. Bem, amigos, um abraço a todos, fiquem bem e fiquem na graça de Deus por todo o mundo. Amigo da Terceira.